com alegria, com as bênçãos do menino Deus e com a graça de Deus, com as luzes e o amor do Divino Espírito Santo, com as bênçãos do menino Deus, a proteção e a saúde do Senhor Jesus dos Passos e do Cristo ressuscitado, encontramos-nos diretamente no estúdio, como acontece em todas as nossas colocações, nossas reflexões, nossas mensagens, diretamente do estúdio da TV Primer, TV São José, para levar a todas e todos os telespectadoras e telespectadores mensagem de vida, otimismo e esperança na voz e na palavra do Padre Pedro José Keller. Iniciemos hoje a nossa reflexão, voltando-nos e unindo-nos aos sentimentos sofredores de milhares e milhares de pessoas que lá, distante de nós, sim, mas para o amor, para o sentimento, para a dor, não existe distância. Suponhamos, por exemplo, que alguém aqui do Brasil tenha um parente lá na Turquia ou na Síria e que está passando por toda essa situação. Claro que a pessoa sente no fundo do coração o sentimento de dor. Então, vamos nos unir a todas estas pessoas, pedindo pelo eterno descanso. Escutei hoje numa rádio, são mais de 33 mil pessoas que, num abrir e fechar de olhos, partiram desta vida para a eternidade, e milhares de pessoas estão exatamente passando pelas dores, os ferimentos, as pessoas feridas. Então, rezemos pelo eterno descanso destas pessoas que partiram desta vida para a eternidade, num abrir e fechar de olhos, como bem sabemos. E, aliás, Cristo Jesus nos previne a todos nós, basta abrirmos em Mateus, capítulo 25, versículo 13, onde Cristo Jesus, aqui versículo 13, veja só, capítulo 25, versículo 13. Vigiai, pois, porque não sabeis nem o dia, nem a hora da vossa partida desta vida para a eternidade. Então, Cristo Jesus, em mais de uma passagem da Sagrada Escritura, nos previne, como também em São Lucas, capítulo 12, versículo 21. Então, capítulo 12, versículo 21, podemos ver onde Cristo Jesus, capítulo 12, versículo 21, nos diz: assim acontece ao homem que entesoura para si mesmo e não é rico para Deus. Então, Deus, porém, lhe disse: nesta noite ainda exigirão de ti a tua alma e as coisas que ajuntaste, de quem serão? Então, Cristo aqui está dizendo que adianta a pessoa ir amontoando dinheiro, fortunas, poupança, carrões e carros. Então,
de repente vem o sinal que a pessoa vai partir desta vida para a eternidade. Então aqui diz muito bem, e as coisas, Jesus diz, e as coisas que ajuntaste de quem serão, ficarão para os descendentes. E o que é que acontece? Você, prezado, prezado telespectadora, telespectador, como eu sei de diversos casos, não somente na Grande Florianópolis, mas em outras cidades, talvez até parentes, onde pessoas viviam, famílias viviam bem unidas, e agora, por causa do dinheiro que alguém amontoou, morreu o pai ou morreu a mãe, aí vem agora a herança, e quantas famílias ali se desunem completamente. Então, Cristo Jesus mesmo diz, está aqui bem claro na Bíblia, o que adianta o ser humano ganhar o mundo inteiro se vier a perder a sua alma. E por isso Cristo Jesus nos previne a todos e a cada um de nós que devemos lutar, sim, para ter os nossos bens, para ter uma poupança, para emergências, mas cuidado para, especialmente, produzir boas ações, boas obras, adorando a Deus, amando a Deus, mas também amando os nossos semelhantes. E, por isso, cada ano, a Igreja Católica, já há 63, 64 anos, que lançou a campanha da fraternidade, onde nós somos convidados a seguir a palavra de Deus, onde claramente nós lemos no capítulo 17, aliás, capítulo 2, versículo 17 e seguintes, onde nos diz claramente, devemos ter fé, sim. Devemos adorar a Deus, sim. Devemos rezar e louvar e agradecer a Deus, sim. Mas também olhar para os nossos semelhantes, porque a fé sem obras é morta. E neste ano, a campanha da fraternidade, então vem ao nosso encontro, que será lançada na quarta-feira de cinzas, oficialmente, como acontece todos os anos, fraternidade e fome. E especialmente em Mateus, capítulo 14, versículo 16, onde Cristo Jesus disse para os apóstolos, dai-lhes vós mesmos de comer. E com isso, Cristo Jesus está dizendo para nós procurarmos olhar um pouco para os nossos semelhantes. Às vezes é uma boa palavra, é um conforto, é um conselho, é uma presença diante de uma pessoa triste, é um estímulo para alguém que perdeu o emprego, é uma palavra de conforto para alguém que perdeu um ente querido. Enfim, e tem uma oração. Aliás, podemos já rezar esta oração. Veja que oração maravilhosa da campanha da fraternidade. Pai de bondade, ao ver a multidão faminta, vosso Filho Cristo Jesus se encheu de compaixão, se encheu de misericórdia, abençoou, repartiu 5 pães e 2 peixes e nos ensinou, dai-lhes vós mesmos de comer.
confiantes na ação do Espírito Santo, nós vos pedimos, ó Deus Pai, inspirai-nos o sonho de um mundo novo, de diálogo, de justiça, de igualdade e de paz. Ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, sem pobreza, sem violência e sem guerra. Veja lá, por exemplo, Ucrânia e Rússia, um ano mais ou menos, que estão ali se degladiando. Quantos pais, noivos, avós, namorados que já partiram desta vida para a eternidade prematuramente, ou seja, antes do tempo, poderiam viver muitos e muitos anos. Quantas esposas, namoradas, noivas, tristes, lamentando os seus entes queridos. Quantas crianças, mãe, onde é que está o pai? Eu estou com saudade do paizinho, chorando e não se conformando. Infelizmente, por quê? Porque não segue aquilo que tantas vezes está na Bíblia Sagrada. São João, capítulo 15, versículo 17, que eu já coloquei aqui mais de uma vez. Aliás, já abri, já está aqui, Cristo Jesus, antes de ascender aos céus, ao se despedir, ele deu uma ordem. É como o pai e a mãe que dão uma ordem, ou o avô ou a avó dá uma ordem para o neto, ou a bisavó para o bisneto. Qual é a ordem que Cristo Jesus deu quando retornou para Deus Pai? Está aqui, pode você abrir a sua Bíblia, e ali está aquilo que eu vou ler aqui. Vejam bem, o que eu vos mando é que vos ameis uns aos outros. Como é bonita esta solidariedade, esta união do mundo inteiro voltando-se para a Turquia, para a Síria, procurando colaborar. E quantos que gostariam de colaborar, mas devido à distância e não sabem como colaborar. Reze, eleve a sua prece em favor dessas pessoas todas sofredoras, para que Deus suavize este sofrimento. Então, veja bem, então, ajudai-nos a promover uma sociedade mais solidária, sem fome, sem pobreza, sem violência e sem guerra. Livrai-nos do pecado, da indiferença com a vida. O que quer dizer isso, com a indiferença com a vida? Ou seja, há pessoas que hoje em dia portam-se muito pouco com a própria vida, estragando a saúde, mesmo nos dias de carnaval, excedendo-se exageradamente. E às vezes, se olharmos, por exemplo, só os abortos, crianças no ventre de mães que gostariam de viver como nós, de se desenvolver, e são trucidadas no ventre materno. Infelizmente, quantas mães que também morrem por causa que praticaram
o aborto, infelizmente, partem também para a eternidade. E todos nós devemos nos lembrar que desde o momento da concepção, da união do espermatozoide, do sêmen, da semente com o óvulo, iniciou uma nova vida que vai ali no ventre materno. Veja como Deus é maravilhoso, de um serzinho, de um princípio vital, invisível a olho nu. Os pediatras, os ginecologistas, somente com o microscópio. Essa palavra microscópio vem do grego, quer dizer micros, e que quer dizer pequenino, e scopem. Daí vem microscópio para a nossa língua portuguesa. Quer dizer, o microscópio, o que que é? É um aparelho para ver as coisas pequeníssimas que a nossa vista nu, a nossa vista assim, sem nenhum aparelho, não consegue detectar. Então, infelizmente, hoje, há muitas pessoas indiferentes para a vida. Algumas pessoas dão mais valor a um gatinho, a um cachorrinho, a um cavalo, do que a vida de um ser humano. Claro que devemos amar a natureza, amar um bezerro, uma égua, um gatinho, um cachorrinho. Devemos amar, não cajudiar, mas colocar uma hierarquia. O ser humano é constituído de corpo e de espírito, de matéria e de alma. E nós somos importantes por quê? Porque Deus nos criou a sua imagem e semelhança. Se você, por exemplo, abrir Gênesis, capítulo 1, Gênesis quer dizer o livro das origens. Se você abrir, por exemplo, capítulo 1, versículos 27 e 28, você encontrará: então Deus disse, façamos o homem a nossa imagem e semelhança. E, versículo 17, Deus criou o homem à imagem, à sua imagem. Criou-o a imagem de Deus, criou o homem e a mulher. Deus os abençoou, frutificai, disse ele, e multiplicai-vos. Então, sempre quando o moço ou a moça querem se unir, deverão receber a bênção de Deus mediante um ministro sagrado, um sacerdote, um pastor, um diácono, ou um ministro do matrimônio. Então, veja, eu tenho feito alguma digressão, por assim dizer, dialogando de um ponto para outro, mas quantas pessoas que já me disseram como isso é importante, Padre Pedro, o senhor dando estas explicações. Então, aqui nos diz que nós livrai-nos do pecado, da indiferença com a vida, que Maria Santíssima, nossa mãe, mãe de Cristo, interceda por nós, para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa. Cada pessoa, por isso, se nós abrirmos, pois em Mateus, capítulo 25, versículo 40, onde Cristo Jesus, então,
claramente o que é que ele diz. Tudo aquilo, veja bem, aqui, versículo 40 e 50, ele responderá: em verdade, todas as vezes que fizesse isto aos meus irmãos menores, foi a mim mesmo que o fizestes. Então, aqui, claramente, para acolhermos Jesus Cristo em cada pessoa, sobretudo nas pessoas abandonadas, esquecidas e famintas. Amém. Então, procuremos, e que Nossa Senhora Maria Santíssima, nós temos então Nossa Senhora da Saúde. Aliás, por falar nisso, toda quarta-feira, a paróquia de Coqueiros, às 16h, temos na Igreja Matriz a missa em favor das pessoas enfermas, pedindo a proteção de Nossa Senhora da Saúde, que ela interceda junto de Deus em favor de todas as pessoas enfermas. E Nossa Senhora também da Cabeça, para que ela nos dê a graça de termos sempre uma mente sadia. E então nós voltamos-nos para todos nossos irmãos sofredores, mas é necessário que nós procuremos sempre viver a nossa fé e rezarmos com muita fé, ou creio em Deus Pai. Então, neste momento, nós somos convidados a rezar a oração da fé, para que, à semelhança de São Pedro, eu creio, Senhor, mas aumenta a minha fé. Senhor Deus, Criador do céu e da terra, poderoso é o vosso nome. Grande a vossa misericórdia. Em nome de vosso Filho Jesus Cristo, recorro a vós neste momento para pedir bênçãos para minha vida. Que a divina luz recaia sobre mim. Com vossas mãos, retirai todo o mal, todos os problemas, todos os perigos, todas as enfermidades, todas as situações difíceis, todas as tristezas que estejam ao meu redor. Que as forças negativas que me abatem e me entristecem se desfaçam ao sopro de vossas bênçãos. O vosso poder destrua todas as barreiras que impedem o meu progresso, o meu desenvolvimento. E do céu, vossas virtudes penetrem no meu ser, dando paz, saúde, prosperidade, alegria e otimismo. Abri, Senhor, os meus caminhos, que meus passos sejam dirigidos por vós, para que eu não tropece na caminhada da minha vida. Meu viver, meu lar e meu trabalho, estudos, compromissos, sejam por vós abençoados. Entrego-me em vossas mãos poderosas, na certeza de que tudo vou alcançar. Agradeço, então, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. E Cristo Jesus nos dirá a todos nós: meu filho, vai em paz, a tua fé te salvou. E os santos que celebramos hoje: São Cirilo, São Metódio, São Valentim, São Leocádio, São João Batista da Conceição. E hoje então, o dia
internacional da internet segura, dia também do amor, dia de São Valentim, dia do amor. Nós iríamos hoje continuar a nossa explicação sobre o creio, sobre o credo, mas fiz diversas digressões explicando, talvez o Espírito Santo tenha me iluminado, e especialmente voltamos-nos para os nossos irmãos sofredores, a todas e todos telespectadores e telespectadoras, continuem sempre em sintonia conosco. E quantas pessoas que já me falaram, já me disseram, Padre Pedro, eu gosto das suas colocações. Não é por orgulho que estou falando isso, de modo algum, mas pessoas que me incentivam. E eu dizia no meu programa de rádio hoje de manhã, Mensagem de Vida, Otimismo e Esperança, às 6:30, todas as campanhas que as autoridades fazem e levam os projetos adiante, devemos apoiar, incentivar e dar a nossa colaboração. E também passe na sua paróquia e, ou na secretaria paroquial e tome gratuitamente o jornal da Arquidiocese, onde você irá se colocar a par de muitas colocações maravilhosas que você encontrará no jornal da Arquidiocese. A todas e todos, e nós, na próxima quinta-feira, estaremos novamente presentes, e que o Senhor Deus lhe conceda sempre a saúde, a proteção, e com muito otimismo, acompanhada das mais ricas bênçãos da Trindade Santa, de Nossa Senhora Mãe do Cristo e Nossa Mãe, Nossa Senhora da Saúde, e agora nossa prece, nossa oração em favor de todas as pessoas enfermas, de modo que estão sofrendo na Turquia, na Síria, e agora a bênção da água, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Voltaremos na quinta-feira, às 14:30, pela TV Primer, e tome com muita fé esta água abençoada.